Presidente, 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 qual que é a sensação de ter tido teste negativo anunciado hoje? Não senti nada desde o começo. Se eu não tivesse feito o teste, nem sabia que tinha contraído o vírus. É uma coisa que acontece, cuidar dos mais idosos, quem tem doença, e tocar a vida. Não pode o efeito de movimentos isolacionistas, né? Causar mais dano ao ser humano do que ao próprio vírus. Presidente, qual que é a agenda do governo agora que o senhor está retomando a linha de frente aí? Viajar. Presidente, um abraço aos caques do Planalto aí, por favor. Acabamos com o chip. O presidente está tomando cibalano. Acabamos. Sim. A pressão dos caques está. Semana que vem devemos ter novas portarias. Desregulamentando muita coisa e facilitando para os caques aí. Presidente, e o papel da reforma tributária? Como é que o senhor está vendo? Não, sem entrevista. Continua aí agora, presidente. É o prazo. Tá.